Para manter a minha casa sempre limpa e organizada, eu tenho três missões diárias, que é manter essa pia sempre limpa, sem nada em cima. A única coisa que fica aqui em cima da minha pia é esta chaleira aqui, tá? Mas é a pia sempre assim, chutinha. Usou, quando usa a pia, faz almoço, usa a pia, já limpa, já lava tudo, guarda a louça e enxugo a pia. Eu mantenho essa pia assim sempre, só não está assim quando está em uso. Minha segunda missão, manter este fogão sempre limpo, tá? Só abre esse fogão e só ele fica sujo quando está em uso. Mas o restante do tempo é esse fogão sempre limpinho assim. É a segunda missão para que eu uso para manter a minha casa sempre limpa e organizada. Minha terceira missão, manter esta mesa aqui da sala de jantar sempre assim, sempre limpa. A única coisa que eu mantenho aqui em cima da mesa é essa garrafa que é com água gelada, né? Sempre que eu uso para não ficar abrindo a geladeira toda hora, tá? Mas essa mesa, quando não está em uso, eu sempre mantenho ela assim. É uma missão, porque missão a gente tem que cumprir, né, gente? Minha terceira missão, que na verdade é a primeira coisa que eu faço de manhã, é manter a minha cama sempre arrumada. Essa cama hoje já foi usada, né? Porque depois do almoço eu sempre descanso um pouquinho. Eu e meu esposo sempre descansamos um pouquinho. Só que a hora que sai da cama eu já arrumo novamente a cama e ela tá sempre assim arrumadinha desde manhã até a hora de dormir. E o quarto fica sempre arrumadinho. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo.